Compre e vende skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Eu hoje entrei no CSGO.net, depositei a bagatela de $1,200, usando, é claro, o maior, o melhor cupom PROFIT. $1,200 virou $1,560. E eu falei, pô, o que, que eu vou fazer com essa grana? Eu vou atrás de itens para sortear para quem usa o cupom PROFIT no CSGO.net. E nesse mês de setembro estou fazendo história. O maior sorteio de skins já realizado por um youtuber no mundo. Terão R$140 mil em skins fade para vários vencedores diferentes. Entre elas, Alpifade, Butterfly, Karambit 99% fade, M9 Baioneta, Talon, Nomad e muito mais. Basta depositar no CSGO.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Comecei aqui metendo marcha para uma Talon Tiger Tooth, logo depois uma Butterfly Ultraviolet e logo depois uma Karambit Lore. Todos usando a estratégia do muitas tentativas com pouca porcentagem. Então todos era 0,67% de chance de dar bom. E a gente tinha, com 7,50, 1.560 dividido por 7,50. A gente tinha 208 tentativas. Então em 208 tentativas foram apenas 3 greens. Só que os 3 greens pagaram muito e deu lucro. Pois eu ainda tentei buscar uma caca Fire Serpent pra vocês também. Foram muitas tentativas na Talon Tiger Tooth. A partir daqui. Muitas e muitas e muitas e muitas. Aí acabou pagando ela aqui. E minha sorte que a Butterfly Ultraviolet não demorou tanto pra pagar, tá vendo? Foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 vezes 3. Foram 24 tentativas apenas e pagou a Butterfly. Então compensou a quantidade de heads que a Tiger Tooth. Aí depois eu vim pra Karambit Lore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com mais 30 tentativas, pagou a Karambit Lore. Então foi a Karambit e a Butterfly, pagou rápido. A Talon taxou bastante. A Talon foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, velho. Foram 135 tentativas pra pagar ela. Se a gente colocar 7,50 aqui, foi praticamente $1,000 só nela, que vale 735. A sorte foi ter pago as outras duas muito rápido. E pra piorar, a Talon nem tava disponível na hora que eu fui pegar ela. Eu troquei por uma Talon Slaughter, peguei a Butterfly Ultraviolet, peguei a Karambit Lore. 5.100, 5.300 e 5.000. 15.600. Foi $1,200 para $2,700. E essas três skins serão sorteadas para vocês que usam o cupom PROFIT no CSGO.net. É, no dia 8, 9 e 10 de outubro. Tá acumulando os itens para sorteios diários, né? Então, mano, eu já tô super na good. 1.200 já virou 2.700, quase 2.800. Eu vou fazer aqui mais uma tentativa. Vou depositar mais uma graninha com foco de pegar uma skin específica. Eu vou depositar aqui usando o cupom PROFIT, que dá 30% de bônus no depósito, $500. A minha estratégia está sendo, e tá dando certo ultimamente, ir em itens mais baratos do que o saldo. Então eu tava pensando em ir na AK Fire Serpent pra sortear pra vocês. Só que a AK Fire Serpent vai ser mais cara do que o saldo. Então o que vocês acham da gente focar em pegar item de sorteio da meia-noite hoje? Que seriam itens na casa dos $100. E ver quantos itens de $100 a gente consegue pegar. Vou fazer o sorteio da meia-noite de ontem, que foi o dia 6/7/2024. Quem depositou pelo menos $1... tá dentro. Todos têm a mesma chance de ganhar. O cara que depositou $1 tem a mesma chance do cara que depositou 10, do cara que depositou 100, etc. E hoje o prêmio é uma Huntsman Brasas.
boa sorte a todos. PH, I love my ex. Vamos pegar aqui o URL de troca dele. Tá aí. O sistema que o CSGONET gerou aqui pra gente é um sistema que já auto-verifica, só vai pra lista quem depositou usando o cupom Profit. Vamos ver aqui a conta dele. Ó, ele já até ganhou talon aqui na Saulo Mini e tal. Hoje eu não sei qual foi o valor que ele depositou. E isso é indiferente aqui pra esse sorteio, porque todo mundo tem a mesma chance de ganhar. E agora a gente vai em busca de mais prêmio. Eu vou aqui na estratégia do 0,60 e tantos por cento. Então, se, por exemplo, a gente skipar muito red nessa luva, talvez eu aumente. E aqui vai indo. É desse jeito que eu fiz pra ganhar os outros itens. Coloco bem menos do que o valor do saldo e muitas tentativas. Muito. Aquela talon taxou em 135 tentativas. Só que aí na 135 pagou ela. Um 9931 que paga, né? Isso, um 99, é um provérbio 9931 paga. 9931 mais. Ó, já foi quase 100 tentativas e não pagou ela. Aí eu tenho que parar de ficar pensando em aumentar, velho. Esse é um erro meu. Eu começo a fazer essas estratégias, começo a taxar bastante. Eu paro com a estratégia e começo a dar uns tiros numas skins mais caras, tá ligado? Pra eu ficar fazendo esse upgrade sem parar, eu só seguro a tecla Enter. Primeiro você tem que dar um clique aqui, no caso, né? E depois segurar a tecla Enter. Vai embora, infinito. Ó, a gente, daqui 45 tentativas a gente vai chegar no saldo real. E se não tiver paga essa... Ai, meu Deus do céu. Eu não sei se eu sustento a estratégia, se eu meto louco. Ô, dúvida cruel. Pagou. Ai, por que que eu não meti o louco, tá ligado? Pronto, pagou. Então, antes de entrar no saldo real, a gente já ganhou essa luva arboreal. Ela não tá disponível, a gente troca por uma luva girafa sem problema nenhum. E manter essa proporção, a cada 100 dólares pagar um item de 100 dólares, a gente sai no 0 a 0, né? Esse Sir Blue de Miami Daryl é interessante. E aqui vamos assim, velho. Foi quantas tentativas? Mano, a gente não gastou o bônus. Então, eu acho que foram cento e... Também foi 130 e poucas tentativas e pagou a luva. Nossa, se eu tivesse pensado nisso, né? A Talon pagou com 130 e poucas. Agora eu vou aumentar. Ah. Mas eu não pensei. Agora a gente entrou no saldo real, galera. Vamos ver quantas tentativas o Sir Blue de Miami Daryl vai demorar pra pagar. Que também vai ser item pra sortear pra vocês de sorteio da meia-noite. Saulo, eu ganhei 2 AK Fire Serpent em seguida, lembra? Lembro demais, Vitinho. Cagão da porra, parabéns. Novamente. Faz um tempinho já, né? E daqui a pouco a gente vai abrir 200 caixas lá na Valve, guys. Vai ser esse conteúdo aqui, depois um depósito na conta de alguém aí no CSGONET, em alguém aqui da live. E logo depois, 200 caixas na Valve. Inclusive, hoje, quem tá sortudo é Smurfão. Vou chamar Smurfão pra entrar na call enquanto eu abro as caixas, velho. Vai que o velho me passa um pouco da sorte dele. A Valve não paga nunca? Ah, difícil pagar, mas paga. E
Já foi mais de 100, já foi mais de 100 tiros nele também. Não pagou até agora. Mas e se a gente aumentar e não pagar, né, velho? Aí acontece? 100 medo, pô. Mano, é que hoje eu tô tão na good, eu tô no lucro pra caramba já. Eu queria só ganhar item pra sorteio da meia-noite mesmo. Tá ligado? Tô sem ganância agora, no momento. Tô sem ganância. Aí, tá vendo? Às vezes compensa ser um puta de um guloso, né? Às vezes compensa. Vamos lá, mais item pra sorteio da meia-noite. Vou mudar pra uma luvinha essa constrictor aqui. Que falou que de perto parece que tá de longe? Não, de longe parece que tá de perto. Porra, guys, não é... Vale uma loucurinha? Ai, pagou. Tá legal, não vou reclamar. Na hora que eu cogito aumentar, o bagulho paga. Mano, a gente já tá colocando vários itens, faca, luva e tal. Compensa a gente colocar uma skin foda? Uma Alp Wildfire? Eu acho super válido. Podia pagar rápido agora, hein? Sei lá, antes dos 200 dólares já paga ela, tá ligado? Ainda já fica na good. O esquema dessa de ir em pouca porcentagem é torcer pra pagar o mais rápido possível, porque aí você tem mais chance de ir em outros itens também. Então, quanto antes pagar, melhor, velho. Não é igual quando a gente tá indo num item mais caro, que a gente vai no pensamento, pô, pode pagar no último tiro que já tá legal, sabe? Não, aqui é corrida contra o tempo, paga logo. Se pagar mais essa, a gente já vai pra quase... pra 400 dólares, mais ou menos. Depositei 500. E olha que a gente tá dando azar de tá demorando muito pra pagar os itens. Paga, porra! Azar o caralho! Nós tem 177 dólares pra tentar buscar pelo menos mais um item de 100 dólares. Tem uma outra coisa que eu queria fazer, que era comprar esse desconto aqui, ó. 60% de desconto em uma caixa de até 67 dólares. Quanto que sai uma caixa de 67 dólares com 60% de desconto? 26. 27 dólares a gente pode vir em uma caixa de até 60 e cento e tantos dólares. Qual caixa? 61 e 23. A gente usa o desconto, ela vai sair por 24 dólares e fé. Tem que vir um item acima de 24 dólares. Ah, se fuder, caixinha falida. Nossa, que caixa merda, velho. Tá, vamos fazer a somatória total agora. Quanto que a gente depositou no dia de hoje? 1.721 dólares. Quanto que isso dá em real? 9.600 reais. Quanto que a gente sacou hoje? Foi a partir da Karambit Lodge. 5.113 mais 5.279 mais 4.970 mais 578 mais 695 mais 583, 585, 17.805. Então, 1.721 dólares virou 3.180 dólares. Tá legal. E olha que a gente deu azar nesses últimos depósitos. A gente abriu a caixinha ali, deu merda. A gente tentou a luvinha ali, deu merda. Mas no final das contas, saímos super positivos, super na good. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus. E agora deixa eu mostrar pra vocês esses itens que eu peguei lá dentro do jogo, principalmente as três mais caras. O legal das Karambit é que quando elas vêm desgastadas, elas não ficam meio prata, né? Elas puxam um pouco pro cinza escuro, né? A parte da lâmina aqui fica legal. Talon Slaughter, essa daqui já veio bem mais conservadinha, né? Bem mais conservadinha, legal. Float Bomb 0.22, ok. E por último, mas não menos importante, a Butterfly. Mas Butterfly é Butterfly, né, irmão? Não tem muito o que
falar é Butterfly, foda-se. Pode vir fudida nível máximo, é Butterfly. Essa nem importa, só. Ela veio com float 0,64. É isso, meus lindos. Forramos aí no CSGONET. No total, ganhamos 3 facas e 2 luvas. Mais um agente e uma Alp. A Alp que veio com esses adesivos aqui. Deve estar bonita essa Alp também, hein? Caralho, olha esse efeito que esse adesivo fez aqui. Pô, eu curti. E olha que eu não gosto de adesivo no scope atrás, velho. Olha só, guys. Dá um efeito legal na Alp. Já é um adesivo pra gente ficar de olho pra fazer uns craft desse. Só que aí que tá, né? Nessa Alp combinou muito, porque as cores do adesivo são as cores da skin. Eu acho que em qualquer outra Alp vai ficar meio zoado. É isso, meus lindos. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus. Eu vendo nessa. Um beijo e fui. Tamo junto, mens. É nóis. Ah, deixa o like se você gostou do vídeo. Comenta, se inscreve no canal. É nóis. Tamo junto!